do what you can do best. Work it out, work it out. Do what you do what you can do best. Work it out, come on, come on. Do what you do what you can do best. Work it out, work it out. Do what you do what you can do best. All the dance will just like the rest. Come on, do what you do what you can do best. Work it out, work it out. Do what you do what you can do best. Work it out, come on, come on. Do what you do what you can do best. Work it out, work it out. Do what you do.
Estamos quase, mais um pouquinho e ele já chega, tá bom? Já deve estar chegando aí. Já sei que tá tudo montado, tá lá nos camarins. Hoje temos a presença aqui também na Connection Play. Mais uma rapaziada, bota o meu cameraman ali, que eu não posso revelar quem é. Pode botar na câmera 4, por favor. É, lá assim, ó. Olha a galera ali, ó. Levanta a mão aí, que tá no cantão, no fundão aí, ó. Eita, isso aí. E aí, hoje temos presenças. Depois a gente fala o nome dessa rapaziada toda. Mais um pouquinho e o homem já chega aí. Tá lá nos camarins, passando a maquiagem, coisitado, dando uma ajeitada no cabelo, batonzinho. E já ele chega aí. Enquanto isso, bora. Não falei que ele ia chegar? Olha aí, ó. Olha o homem aí presente na arquibancada da Connection Play. Sejam todos muito bem-vindos.
Boa noite, galera! Essa é a Connection Play, eu sou o DJ Tessarolo, estamos ao vivo para esse nosso Blumenau bonito em toda a região, Santa Catarina, mundo também, por que não, né? Connection Play também pode ser internacional, tem uns colegas meus que de vez em quando assistem a Connection lá das Europa, como diz o outro, tá bom? Muito obrigado pela presença no canal, você que não é inscrito ainda, corre lá, se inscreve, dá o joinha, curte, compartilha, ajuda bastante o canal, ajuda a gente a crescer, ajuda a gente a fortalecer da nossa região, por que não, né? Vai lá, dá o like, se inscreve, dá o canal, manda pra essa rapaziada que vocês conhecem, que é muda, a gente faz as músicas aqui geralmente pra você, é o que eu sempre falo, o DJ não é ninguém se não tiver o público, só o DJ tocando sozinho não tem graça, tá bom? Então faz o seguinte, ó, vai lá, curte, compartilha, se manda pra frente, que a gente gosta disso aí, beleza? Beleza, beleza? Então deixa eu mandar um abraço aqui pra essa rapaziada, mas primeiro deixa eu botar a lente de contato, que senão não vai. Tem condições, Maica, não consigo mais enxergar esse negócio aqui. O Chats, que aqui veio hoje, né? Douglas Pereira, Carlos Ziber, Anderson Boemi tá aí também. O Risco, Chats, Gelson pra... Gelson, tá devendo, hein? Pode vir aí que é garantido aí pra gente fazer um sonzinho aí também. Gelson, Maurício, Douglas, Valva, Andrese, lá do Paraná, meus parentes lá do Paraná também tá com a gente aí. Natan também tá aqui com a gente hoje. Tá aí, deixa eu ver aqui. Daniel Schneider, Chats de novo, Kleber Bambam. Obrigado pra essa rapaziada. André Luiz, lá de Schroeder, também tá ligado com a gente. A minha mãe, né? Maria de Lourdes Vandressa, Tessarolo, mamãe. Quem mais? Connection Play, Maurício, Márcio, toda essa rapaziada, obrigado pela presença no canal. Hoje com a gente, então, o DJ Natan Cardoso. Eu vou baixar, eu vou cortar aqui, porque a gente tem que cortar, senão ele não vai, Passamos para o lado, pegamos... Ó, que grosso. Mix. Oi. Agora sim. Deixa eu baixar. Isso, agora sim. Seja bem-vindo, muito bem-vindo à Connection Play. Prazer recebê-lo. Vocês hoje vão ter um prazer de ter aí DJ Natan Cardoso tocando pra gente hoje aqui, tá bom? Eu só vou falar dos meus patrocínios rapidinho. E aí ele vai dar os agradecimentos dele. E depois a gente escuta esse som maravilhoso, beleza? Ofereço-me então... Pesque Pague, Pesqueiro São José, você quer curtir um final de semana com a sua família legal, bacana, vai no Pesqueiro São José, final de semana, domingo, tem um almoço maravilhoso, entra em contato lá com o Tati e o pessoal que atende você lá, você vai ver como é massa passar um final de semana lá, um domingo, um sábado, enfim, quer ir pescar legal, desvirtir com a família, vai lá no Pesque Pague São José. Wagner Racing Preparações, você que tem uma moto de trilha ou gosta de fazer andar em pistas, né, competir, leva lá no Wagner que você vai ver o que ele faz na sua moto. Ele deixa a sua moto redondinha para você competir e andar em alto nível, tá bom? Mecânica do cabelo, meu amigo Jonathan, tem um caminhãozão pesado, quer fazer o seguinte, quer deixar ele reguladinho, quer deixar ele bonito, quer fazer uma manutenção boa, leva lá na mecânica do cabelo que ele vai deixar o seu caminhão redondo, especializado em mecânica Volvo, tá bom? Mídia, eventos, DJ, som, luz, imagem, o que você quiser, Giliardi Testoni faz pra você, ele tem toda uma estrutura pra você fazer uma festa de 15 anos, casamento, eventos, enfim, em geral, o GT faz pra você lá também e deixa na maior qualidade. Papo Íntimo Moda Feminina, sua loja móvel, a loja que vai até você, tanto física como móvel, pode contatar a Shirley lá na Papo Íntimo Moda Feminino, que ela vai fazer a sua moda redondinha, beleza? Mega Revival vai acontecer, sabe quando? Dia 9, eu não coloquei ali atualizado ainda, mas dia 9 do ano que vem, dia março, vai acontecer a Mega Revival que todos estamos esperando aí pela Mega Revival. Então, oferecimento, né? Rivage, que patrocina lá e faz a parte dela com uma casa noturna que todos nós fomos e nos deliciamos lá, sabe o que eu tô falando, tá bom? Bora lá então, meu amigo... Cardoso, ele que é o Natan, dando um abraço pra essa rapaziada bonita aí que tá aí falando com você, muito obrigado pela presença, seja bem-vindo à Connection Play, espero que possa voltar mais vezes. É isso aí. Tu não gosta muito de falar com as pessoas? Não, né? Tá esperando o meu momento. Bom, que tem uns que são tímidos, fala assim, não, eu sou tímido, sei como é que é. Então beleza, é isso aí, ele vai mandar um abraço aí? Bom, vamos lá, né, agradecer primeiramente aqui o Messi pelo convite aqui, e eu percebi, cara, eu acho que tem que ter um banquinho aqui pra ficar do teu lado. Que aqui na câmera, né? Também. Olha lá como é que fica bonito. Olha lá, só ele. Olha lá. É eu que sou grande, a testa bate em cima lá, cara. Não é? Eu fico regulando. Se eu jogo a câmera pra cima, corta aqui o CDJ. Se eu jogo pra baixo, aí eu tenho que dar um passo pra trás. Aí eu me enquadro bem lá. Mas fico longe do negócio aqui, ó. É eu que sou meio fora da... Não, show de bola. Agradecer todo mundo aí que tá presente na live. Agradecer aqui todo o pessoal do Chats.
O Douglas tá aí, DJ Almira, o Sir Polidoro, nosso parceiro. Isso. Lá de Ascurra, cara. DJ Chatos, que tá aqui com a gente também. Maurício, nosso parceiro lá da Sestero Hits. E acho que é isso, né? Vamos de som. Daqui a pouco a gente fala mais da galera. Isso aí, bora lá. Fechou? Então. Com vocês, então, DJ Nathan Cardoso. Dale! Grin in the groove. You know men are dogs.
so go bark up somebody else's tree. Here, boy, come and get, come and get it. Come on and show your age. Kick it.
make it home. Fill up my cup, Mazel Tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. And do it, and do it, let's live it up. And do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. I got a feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be
go sha la la. Ui, ui, ai. O cheiro doce dessa emoção alimenta o meu viver. Obrigado, Deus, que mais posso querer? Por isso, forte como o sol, lindo como o céu, é o nosso amor. E aí, rapaziada, estão gostando disso tudo? Deixa eu mandar um abraço rapidinho. Ó, chegou agora Michael Spindola, o Chats, o Éder também chegou aí. Quem mais? Clayton Robson, o Éder, Alisson, William. Ah, e mais uma rapaziada bonita. Jean Carlos também tá aí, obrigado, Jean. Maurício, obrigado pela presença. Scaruzzi também tá aí, essa rapaziada. Ó, não deixa de dar o joinha, não deixa de dar o like, se inscreve no canal. Manda bala pra essa rapaziada aí que o som é top. Vamos curtir mais um pouquinho. Drugs running through my veins. I believe in wonder. I believe I can touch the flame. There's a spell that I'm under. Got to fly, I don't feel no shame. The world is mine. The world is mine. Take a look what you started in the world flashing from your eyes, and you know that you got it from the thunder you feel inside. I believe in the feeling, all the pain that you left to die. Believe in believing in the life that you give to try. The world is mine. The world is mine. The world is mine. The world is mine. We'll be right back.
You treat me cruel. You hurt me.
Oh, little Saturday, you got you what you want, want you, want. Ele canta uma coisa esse menino, né? Ó. É só o... Uau! E aí, rapaziada, tá gostando? Um mix muito massa, né? Lá embaixo, começou 90, subiu, foi nos 90 lá em cima, daqui um pouco desceu de novo nos 80, daqui um pouco voltou pra 2023... Cara, muito massa essa mistura de música que hoje em dia a gente consegue fazer, na verdade, né? Hoje a tecnologia ajuda muito, na verdade, né? Porque... Pega aí, cadê? Tá aqui. Alivanta... tem que dar o... Oi. Isso. Hoje a tecnologia ajuda muito por causa... Antigamente talvez a gente era um pouco limitado, né? Nos discos tu não conseguia... sei lá... Lupar, como hoje a gente consegue fazer esses looping aí, massa, essas vinhetas, essas capelas. Então, pá, é muito massa tu misturar hoje o tradicional do antigo lá, aquela parte. Tá funcionando direitinho? É bom, né, cara? É massa, fica muito legal, né, cara? Pô, antigamente era 2 horas no programa pra tirar sua voz. E não ficava bom. Não, é claro, não, a gente sabe disso, né, que não ficava. Mas, cara, hoje em dia o pessoal fala, porque quem não sabe tocar na CDJ ou no vinil não sabe. Não, cara, eu acho que o vinil teve seu momento, ainda tá aí hoje, tem o momento do vinil. O vinil é muito bom, é gostoso tocar, eu adoro tocar com disco também, é legal. Não sou o cara pra tocar com disco, mas adoro. Tô aí brincando nas CDJ, voltando a aprender um pouquinho, que a CDJ é do Jean, também não tenho. Então ajuda a gente a fazer, ajuda, mas eu já me perco aqui pra isso aqui, claro, esse dia até a gente tá falando que isso aqui deixa a gente muito malandro, muito confiado. Confortável. Talvez confortável. Confortável, essa é a palavra, porque tinha uma época que a gente sabia isso aqui, ó, de cor e salteado, sabia onde é que tava as músicas, disco, vinil, posição, hoje tá aqui, né? Hoje, se tu não quiser procurar ali, tu vai ali, troca de pastinha, filtra, põe, vai embora, já acha a música e toca de novo. Então, antigamente... Ah, porque o DJ de hoje em dia toca assim. Antigamente tu tocava assim, porque tu tinha que se concentrar, tu tinha que saber onde é que estavam as músicas, né? Hoje em dia tu é muito... É confortável, é mais fácil, é legal, é bacana. E essa mistura aí é um troço que, cara... Não, no vinil não dá, é muito...
cara, tem que, olha, eu acho que tem que saber muita coisa do vinil pra te fazer. Tem gente que tem essa capacidade, tem, Deus o livre, eu acredito que tem e sabe fazer. Cada macaco no seu galho, né? Sim, sim, eu gosto. Mas é legal essa mistura, é legal. Daqui a pouco tu tá lá na frente e aí tu toca uma música que talvez... É como eu falei no passado, assim, ó, do Lee Merrill. Tem algumas músicas que o DJ Lee Merrill regravou, refez, que se fosse pra tocar os originais a gente nem escuta. Porque, né, a matéria diz ali que ele foi o cara que salvou muitas músicas, muitos hits, né? Então, cara, fica bem legal assim, essas diferenças aí que foi feito, beleza? Espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Quero agradecer mais uma vez ao Natan por ter vindo aí. Seja muito bem-vindo. Pode voltar, certeza, tá? Essa rapaziada no chat aí também mandou muito bem aí, ó. Quando quiser, só falar que a gente tá aí. Vamos, então vai lá na sexta euro também, né? Vamos, eu tenho que ir. Eu já tinha falado, tava falando com o chat pra nós ir lá, só que é uma sexta, então vamos marcar bem certinho aí um dia que eu não tiver de plantão. Bora lá fazer um som também legal. Quem sabe dá pra fazer até no disco lá, a gente leva uns discos daqui, brincamos lá bacana pra gente brincar, beleza? Vamos embora então, mas não vamos deixar de tocar a última música pra essa rapaziada curtir. Desde já, muito obrigado. Se inscreve no canal, dá o joinha. Quem gostou aqui, ó, mete o like lá, que é muito massa, tá bom? Deixar os recados finais aqui, ó, Natan. E até semana que vem pra vocês. Show de bola. É isso aí. No mais, vamos agradecer aí toda a galera que presenciou a live até agora. Tem gente que tava desde o começo e tá até o final aí. Vamos ver, Valdir Costa, o parceiro que tava aí comentando todas as músicas que eu tocava, ele comentava, rapaz. O ano artista, cara, o cara é bom, tá? O Loren chegou aí agora também, é Márcio, tá aí Roberto, agora. Programa de volta ao passado. Gil também chegou, Gonçalves. Gil, gente, Gil disse que vai vir aqui em dezembro, vamos ver. Ele prometeu. Quando ele vem, eu quero vir também, tá? Tá convidado, mais do que convidado, né? Tem um rapaziada nova aí que eu não tinha visto no canal, ó, o Valdir tá por aí, programa de volta ao passado é o Bambam, Elizabeth, eu não sei quem é também, seja muito bem-vinda, Michael Lowe, um baita amigão também ali do Brusque, mas é isso aí, beleza? Vamos embora, Máscara também tá ali, obrigado Máscara pela presença, vamos embora, vamos tocar a última música, até semana que vem, rapaziada, fiquem com Deus. Show! Valeu, galera, vamos de saideira agora então. Valeu, valeu. Fechou, valeu. Tchau, tchau. Ô Gil, pra tocar back to back tu vai ter que me ensinar a tocar 2000, cara. Assim, tem que aprender ainda. Voyage, voyage.